programação veloz do Sport TV. Super domingo, alta velocidade, GP2, GP3, Porsche Super Cup. E a partir de agora, o Mundial de Gran Turismo. E aí o grid de largada para você. O grid que tem, né, o brasileiro César Ramos na frente com o Vantor, né, a dupla César Ramos-Vantor. Dupla que venceu a corrida de ontem, a tumultuada corrida de ontem, depois de muita chuva, bandeira vermelha mais de duas vezes sendo acionada durante a corrida. Então César Ramos e Vantor vão largar na frente. E ontem, com as condições de pista, os brasileiros, além do César Ramos, também tiveram um bom desempenho. Matheus Stumpf e o Valdeno Brito, o Cacá Bueno e o Gimenez. E hoje, Matheus Stumpf e Valdeno Brito largam na quarta posição. Cacá Bueno e Sérgio Gimenez vão largar na sétima colocação. É o circuito da Eslováquia, a quarta etapa da temporada 2014, a quarta rodada dupla da temporada atual. Campeonato que tem na liderança o Maximilian Buck e o Guts, com 73 pontos. O Proczik e o Bleekemolen na segunda posição com 67 pontos. Volta de apresentação, aquecimento dos pneus, circuito moderno, 5.922 metros. Fred Sabino está aqui comigo. Dá para esperar, Fred, dos brasileiros o mesmo desempenho na prova de hoje, só que hoje com a pista seca? Mais uma vez, bom dia para você, Fred. Bom dia, Daniel. Bom dia, telespectador do Sport TV. Aí os pilotos na volta de apresentação. O desempenho do time BMW Brasil foi muito bom no warm-up de hoje pela manhã lá na Eslováquia. O Stumpf e o Valdeno ficaram na quarta posição, com 2.05.974, 2 segundos acima do tempo do Guts e do Verdonk. E o Cacá Bueno e o Sérgio Mendes ficaram na quinta posição, com 2.06.357. É bastante animador, levando em conta que no ano passado foi a pista mais complicada para o time brasileiro devido às longas retas e a falta de velocidade final muito elevada dos carros do time Brasil. Vamos ver o César Ramos aí, que venceu brilhantemente a corrida de ontem. Vamos ver como é que vai ser o desempenho nessa prova de domingo. E aí o carro BMW Brasil, carro zero, esse aí é o 33 do Zanardi. Vamos para o início da prova, carro adaptado, né, do Zanardi. Aí você do cockpit pegando carona com o Zanardi, o Alex Zanardi. Vai começar a corrida. Você de olho no carro preto, carro à esquerda, que é do brasileiro César Ramos. Vai começar a prova, o relógio já apontando ali uma hora de duração. Começa a corrida. E olha, boa largada aí do carro zero, brigando por posição também. O Matheus Stumpf brigando entre os primeiros, brigando pela segunda colocação. Aparece ali o Enzo Widi e o toque já na primeira curva, envolvendo inclusive o carro 30, Stumpf. O carro do Brasil, Stumpf. Por outro lado, o Cacá Bueno se deu bem e pulou para segundo. Pula para a segunda posição, brasileiro. Cacá Bueno. César Ramos também foi envolvido. Vamos ver, ó. Vamos começar a montar aí esse quebra-cabeça. O Proczik, um dos líderes do campeonato, tá fora, atolado ali na brita. Não entra o safety car, bandeira verde continua. Tá aí o carro 28, um dos principais carros da temporada. Tá fora, daqui a pouquinho a gente mostra de novo. Daqui a pouquinho a repetição do acidente que envolveu vários carros logo na primeira curva do circuito. Aquele trecho é muito complicado, Daniel, porque a reta dos boxes é muito larga e de repente afunila tudo. E olha o Kaká partindo para cima. Aí o Kaká buscando o posicionamento. E aí o carro 9, o carro parado, o carro do Ortelli. E o Kaká brigando pela primeira posição. Infelizmente o carro 30 do Brasil, da dupla Matheus Stumpf e Valdeno Brito, atolado. Ali na brita. É, tá fora da prova, já sendo resgatado pelo caminhão. Olha o Kaká. Vai pra cima ali do Verdonk. Tomou uma trancada ali. Porta fechada na cara dele. Movimentação na equipe brasileira. Um início de prova empolgante aí pro Kaká. Infelizmente ruim pro Matheus Stumpf e pro Valdeno. E o Kaká tá colado, tá chegando. E parece estar com um carro melhor, hein? Parece estar com um carro que, nesse momento, está rendendo mais. E aí mais um carro de frente ali, ó. O Melnhoff.
o Audi. Capaz de entrar o safety car, porque ali é mais perigoso. Vamos ver se vai entrar. A diferença de 0,2. E no visual a diferença é essa aí, ó. É, nesse ponto o Kaká não pode tentar ultrapassagem, tá com bandeira amarela. Mas ele precisa aproveitar esse momento da prova em que tá todo mundo embolado ainda. E aí o Zanardi tá nos boxes? Ah, tá aí o motivo. Zanardi com o pneu traseiro esquerdo furado. Vai fazer a troca. Tem que ver se não afetou a suspensão. 57 minutos para terminar a corrida. Hoje, pelo menos com o tempo. O tempo firme, né? Não há expectativa de chuva. Ontem caiu um verdadeiro dilúvio na Eslováquia. Interrompendo a prova várias vezes. Ainda não tem a repetição daquela confusão na primeira curva, né? Até para a gente saber o que aconteceu com o César Ramos. É, aqui a cronometragem ainda não atualizou. Mas certamente perdeu muitas posições. A gente viu ali o Jiménez, né, na expectativa, acompanhando o desempenho do Kaká. Kaká nesse momento na pista, segunda posição. À frente dele o carro número 84 do Nico Van Donk. A situação do Kaká não é nem tão fácil assim, porque muitos trechos estão sob bandeira amarela. A gente viu várias confusões aí nessa primeira volta, então ele não pode arriscar uma ultrapassagem e acabar sendo punido. Vamos ver e o replay. Aí a repetição, vamos lá, o esperado replay. César Ramos ali brigava pela primeira posição nos primeiros metros, ele acabou ficando e olha só, rapaz, olha a curva apertadinha para a quantidade de carro. Foi empurrado ali o carro número 2, saiu o 9. Foi atingido o Matheus Stumpf. Quatro carros ficaram na brita. Ainda não ficou claro para mim o que aconteceu com o César Ramos e nem se o Stumpf foi tocado. Vamos ver, com imagens do carro do Kaká Bueno. É, me pareceu pelo fim de imagem que ele ficou lá para a última posição. Vamos ver. O César, esse aqui é a esquerda. Então ele perdeu potência no início, ele tenta de novo. Aí, ó, o carro do César ali no meio, o Kaká consegue, limpou a vida do Kaká Bueno. Todo mundo saiu da frente dele e ele assumiu a segunda posição. Rapaz, que entreveiro, hein? É, o César Ramos realmente ficou para trás. E a imagem recuperada, mais uma, da tentativa do Kaká assumir a primeira posição e a porta fechada para ele pelo Nico Van Donk. Está aí o Antônio Herrmann, chefe da equipe brasileira. Ó, o César Ramos na sétima posição. Mercedes liderando a corrida, BMW na segunda posição. Corrida começa animada, começa empolgante. Kaká Bueno seguindo de perto ali o Nico Van Donk. Muitos trechos ali com bandeira amarela. Daqui a pouquinho, pista inteira livre para o Kaká tentar a ultrapassagem. Está no ritmo, está andando muito colado, está no cangote, no vácuo do Mercedes. Van Donk substitui o Buick. No carro da Mercedes, os líderes do campeonato. Kaká dando um calor aí no carro líder do campeonato. Olha o pega lá atrás envolvendo o carro 76, o carro do Jäger. Aí o Bassein ganhou a posição dele. Bandeira verde de novo acionada. Agora é a hora do Kaká partir para cima para buscar essa posição. O Buick está suspenso, né? E aí temos imagens do carro do Thomas Jäger. Tá só começando a corrida para você. Esse é o Zanardi, né? Ainda parado. Aí o Alex Zanardi ainda com problemas sérios. Eu acho que é fim de prova pro Zanardi, viu? Mas
Mais um carro indo para o box com o pneu dianteiro esquerdo furado. Vamos só identificar aqui. Enquanto isso, lá na frente, o Abril tenta ganhar uma posição. Kaká continua no mesmo ritmo do Verdonk. Não deixa o Verdonk escapar na liderança. É o Sacha Halleck. Boxes. Lamborghini do Halleck. Autorizado para voltar. Carro 27. O Zanardi vai ficar por aí mesmo. Ele que estava voltando, né? Ele que foi fora. Ficou fora da última etapa. A etapa da Holanda. Retornando nesse final de semana. E parece que o pneu dele furou. Mas o motivo real foi esse aí, ó. Vamos ver o que vai mostrar a repetição. Porque a dianteira do carro dele, o capô ficou todo empenado. Ele já está desequilibrado. E aí o pneu já furou. Não, esse é um circuito. Até que ele furou perto da entrada dos boxes. Se tivesse furado antes, é um circuito muito longo esse da Eslováquia. Primeira posição da Mercedes, BMW na segunda colocação. Brasileiro Kaká Bueno seguindo em busca ali da vitória. Tem pela frente o Verdonk, que está num ritmo alucinante. 51 minutos para terminar a corrida. Um excelente desempenho do Kaká, já que o carro da Mercedes é mais adequado para esse tipo de circuito como esse da Eslováquia, com muitas retas, velocidade final elevada. E o Kaká ali comboiando o carro líder do campeonato. O que é animador para o time brasileiro, porque justamente nos pitstops a equipe brasileira é uma das mais eficientes de todo o campeonato. E pode ser que no momento da troca de pilotos, quando o Giménez entrar, eles consigam até assumir a liderança. Tá aí o Stumpf voltando para os boxes. Durou pouco a corrida para ele. Lembrando que a janela é aberta no 25º minuto. Do 25º ao 35º minuto de corrida, a janela fica aberta. É o Mundial de Gran Turismo na tela do canal Campeão. Aí o Basseng. Trânsito intenso no miolo. No miolo da pista. 50 minutos para terminar a prova. Lembrando que hoje você acompanha o Grande Prêmio da Bélgica no Sport TV em horário alternativo. No Sport TV 2, 10 da noite, horário de Brasília. Imagem recuperada, e não é na briga lá na frente, é briga pela terceira posição. Carro 83, 86 com 63, que é o Toril, que é o Mercedes. E o Lucas Wolff. Dois carros da Mercedes, né? Brigando ali por posição, brigando pela terceira posição. Você que é apaixonado por carro, apaixonado por esporte, esse Mundial reunindo grandes marcas, Audi, BMW, Mercedes, Lamborghini. Os carros mais velozes na categoria Turismo. E você curtindo aqui no canal Campeão. E o legal é o seguinte, olha só que legal, hein? O Kaká Bueno tá na pista, tá brigando pela segunda posição. E o Sérgio Giménez, companheiro, tá acompanhando na parte ali de fora. E o Giménez acabou de dar aqui uma divulgada, né? Que a competição está com transmissão do Sport TV através da rede social. Então ele tá acompanhando, tá ligado, tá ali acompanhando a performance do Kaká. E acompanhando as mensagens também nas redes sociais. Ele acaba de divulgar aqui a transmissão do Sport TV. Imagens do carro do Kaká. Olha só como a vida dele ficou facilitada depois desse acidente. Mas ele continua no mesmo ritmo e andando, brigando lá na frente. Deu muita sorte o Kaká
e também contou com a habilidade, porque ó, sentiu que o clima ia pesar nessa curva, ele permaneceu na trajetória e aí todo mundo saiu da frente dele. E foi um toque entre brasileiros, o César Ramos ali no Stumpf. Uma pena pro Stumpf, porque ele vinha, lá tinha largado muito bem, tinha pulado muito bem. Chegou a ocupar por alguns metros ali a segunda posição. ...47 minutos para terminar a corrida. Aí o abrigo e à frente dele o César Ramos. Fez a ultrapassagem e subiu para sétimo agora. Largou na frente, não. O início de prova terrível para o Audi do César Ramos. É, o César não pulou bem. E ali naquele bololô na primeira curva acabou espalhando, atingiu. Ali o Stumpf. Esse aí, ó, o Audi número 1. Exatamente, perdeu posições, agora tenta se recuperar, que é bem possível, já que o Audi está rendendo muito bem nesse circuito. E tá um pelotão ali muito, muito junto ali, né? Todo mundo muito junto ali, com o Jäger, o Bassenga e o Toril. Mais na frente estão o Wolff, o Kaká e o Verdonk. Já é mais difícil alcançá-los. Aí a disputa entre Mercedes e BMW. Ih, rapaz, voou alguma coisa voou ali. Alguma coisa. Não consegui identificar se foi do carro do Kaká ou do Verdonk. Agora, repare como o Kaká encosta nesse trecho do miolo, nas curvas de média e baixa velocidade, onde o carro da BMW rende muito bem. Nas retas, o Verdonk acaba abrindo. Olha como abre, ó. Olha como abre muito. Motor Mercedes falando alto nesse trecho do moderno circuito da Eslováquia. O que, aliás, sempre foi uma reclamação do time brasileiro, que sempre analisou isso como uma falta de equalização entre os carros. O que é sempre complicado, né? Nos carros de Gran Turismo, já que são modelos diferentes, para você colocar todo mundo mais ou menos no mesmo nível é sempre complicado. No caso do time brasileiro, acaba sendo punido, principalmente nessas pistas de mais alta velocidade. E olha só o carro do César Ramos como tá. A lateral ali tá com um buraco. É, foi uma bela de uma trombada ali. Confesso que eu não tinha percebido, mas olha só o buraco. Acho que abriu agora, né? Devia estar um pedacinho ali com a força do vento. Acabou abrindo mais. Tem um rombo ali no carro número 1, no Audi número 1 do César Ramos. E é do lado do piloto. Vamos ver se na hora da troca vai mostrar. De repente a porta nem vai abrir. Vai passar pelo buraco ali o César Ramos. A gente lembra aquele clássico episódio na prova de Zolder no ano passado, quando o Gimenez chutou a porta na hora da troca de pilotos com o Ricardo Zonta. A porta não queria fechar de jeito nenhum. O Gimenez chutou a porta ali, depois teve que botar fita adesiva. Foi nesse nível muito aí, complicado. Viu, Sabino? É, nesse caso, a porta não conseguia fechar. Vamos ver se nesse caso a porta vai abrir. 44 minutos para terminar a corrida. Ali o Toril sofrendo pressão. Kaká volta a investir. Volta a tentar alguma coisa ali para cima do Mercedes. Só que no retão ainda até pena, né? Olha, na última volta, na volta 5, ou melhor, na volta 7.03, aumentou a diferença do Mercedes para o BMW. O Kaká foi mais rápido na volta 6, um décimo. Verdonk e Kaká Bueno na disputa pela primeira posição. Tem que tá um equilíbrio muito grande para os dois. Mas nesse momento o Verdonk está um pouquinho mais à frente. O Kaká chegou a estar mais próximo. Vem aí o Mundial de Judô nessa madrugada, a partir das 2 da manhã, horário de Brasília, as eliminatórias. Às 8 da manhã tem as finais, é o Mundial de Judô direto da Rússia. Para você ligado no Sport TV em todo o Brasil. Vamos torcer aqui no canal campeão pelos brasileiros. Competição
que ano passado, inclusive, foi no Rio de Janeiro, foi no Brasil, esse ano vai acontecer na Rússia. E o Sport TV mostrando tudo de perto. Você pegando carona com Kaká Bueno. Ó. Pela aproximação, parece que o Verdonk deu uma errada ali, hein? É, como vem acontecendo no miolo, o Kaká encosta. Resta saber se ele tem condições de tentar o bote aí nesse miolo. Que também não adianta dar o bote e acabar comprometendo a corrida inteira, né? Mas o Kaká é um piloto bastante inteligente, dispensa apresentações. E certamente tem tudo calculado. E o César Ramos ganhou uma posição ali. Opa! César Ramos, o áudio do Abreu. É o Toril que perdeu posições ali. O Toril deve ter dado uma errada ali no miolo. Acabou sendo ultrapassado pelo Bassem e pelo Wolff. Tá aí o Toril já sendo apertado pelo Abreu. 41 minutos para terminar a corrida. Lembrando que mais cedo, Felipe Nasser venceu a prova da GP2, a segunda corrida na Bélgica. Vitória fantástica do Nasser, largou em quinto. Nos primeiros metros assumiu a primeira posição e não perdeu mais. Mercedes em primeiro, BMW em segundo. Mais um carro da Mercedes na terceira colocação. E os carros da Audi que estavam bem posicionados no grid, lá para trás. Uma boa estratégia para o Kaká nesse momento da prova. Aí vamos ver o que aconteceu. Está aí o César Ramos, no momento que ele fez a ultrapassagem. Vamos ver, está aí a imagem do cockpit do César Ramos, fazendo uma curva até muito espalhada, depois ele fecha. Saiu mais forte daquela curva e colocou por dentro. Segura ali no freio, ganha posição, na boa, no braço ali o César Ramos. Ganha a posição brasileiro. Mas eu dizia sobre o Kaká, uma boa estratégia talvez seja acompanhar o Verdonk nesse momento, antes da troca de pilotos, porque os pneus da Mercedes se desgastam mais rapidamente do que os da BMW. A Mercedes tem um carro mais pesado. Se a BMW tem a desvantagem nas retas, a Mercedes gasta o pneu mais rapidamente. O Kaká, nesse momento, ó, tá já colado. Sai encostando. Tá colado aí o Kaká Bueno. Vamos ver se os pneus da Mercedes já abriram o bico e ele pode tentar uma manobra de ultrapassagem. Já temos aí 20 minutos de prova, temperatura aumentando. Olha aí o Kaká. Mais rápido, pouca coisa na última volta, mas foi. Nesse momento aí que é o mais difícil, no momento da estilingada, saída de curva. O BMW não consegue acompanhar o Mercedes. No miolo o Kaká chega. 39 minutos. Você pegando carona com Kaká Bueno no clima da velocidade, no Domingão Veloz, na tela do Sport TV. Já mostramos GP3, GP2, Porsche Super Cup. E o Kaká vem aí para dar o bote, hein? Já mostra ali o bico do carro, já enche o retrovisor. Só que ainda não foi dessa vez. É, o Kaká tá perturbando ali para ver se induz o Verdonk, que é um erro, já que nas retas ele não tem como dar o bote e ultrapassar. Não existe aquela cena clássica dele sair mais lançado da curva para tentar passar na reta, porque não tem motor para isso. Imagem recuperada foi aquela traseirada, né? Ali virou uma rampa também do carro número 4, o carro do Abreu. Ele pegou uma ondulação também. Além de ter freado tarde demais, ele pegou uma ondulação. Você vê como o carro ficou desequilibrado. Minutos. Esse é o César Ramos, né? Tá difícil identificar assim. Me parece o César Ramos. Mercedes lidera, BMW na segunda posição.
38 minutos para terminar a corrida. É o César Ramos, porque tem aquele número 1 ali, parece... Sei lá o que parece, mas o número 1 ali marcando o carro do César Ramos. Podia botar um número 1 mais clássico ali, né? Porque aquilo ali parece um esparadrapo, sei lá. É verdade. E o Kaká segue na cola. O detalhe é que daqui a pouquinho eles vão encarar o primeiro retardatário. Vão ter que negociar isso aí. Vão ter que negociar isso aí. De repente o Kaká se dá bem nessa. Exatamente. Principalmente se eles pegarem esse retardatário no miolo. Se pegar na reta principal, vai ser difícil. Ó, 3 décimos, ó. Nunca esteve tão perto. Ó, como é que ele vai de um lado para o outro para tentar perturbar. Tá estudando o adversário, tá esperando o melhor momento para dar o bote o Kaká Bueno. E daqui a pouquinho a abertura da janela. Vale muito a estratégia. Quem vai parar primeiro? Será que o Kaká vai marcar o adversário? Vai marcar o adversário? Ele entra, o Kaká entra logo na sequência, vai tentar ficar na pista para dar volta rápida e ganhar essa posição nos boxes. Vamos saber isso daqui a pouquinho, com a abertura da janela, dentro de instantes. Agora também tem um porém. O Wolff, que é o terceiro colocado, também está chegando nessa briga. Pode acabar atrapalhando aí os planos do Kaká. O Kaká precisa estar bem próximo do Verdão quando eles alcançarem esse retardatário. E eles parecem que vão pegar no miolo. Bom, agora é momento de... É, só que acabou ficando bom, né? Não muito bom pro Kaká. O Verdon se deu melhor nessa. Apesar da ultrapassagem ter sido do miolo, não se enrolou ali o Verdon. É, o Landman facilitou. Agora o Verdon que vai entregar na janela pro Guts. E aí vai ter uma disputa entre Guts e Jimenez. O Jimenez é mais piloto que o Guts ou o Fred? Cara, é difícil dizer, mas pô, o Guts é o líder do campeonato. Vem fazendo uma temporada muito boa. O Jimenez, sem dúvida, é um excelente piloto. Um dos grandes pilotos que o kart brasileiro formou nas últimas décadas. Um piloto que poderia ter chegado até a Fórmula 1, disputou corridas na GP2, se repara aí já... Os boxes já preparados aí para troca de pilotos. É porque a janela vai abrir daqui a pouquinho. Mas é muito complicado você prever, já que a Mercedes é o melhor carro do campeonato. Você vê na liderança do campeonato. E o time BMW tem dificuldades aí nessas retas. Mas o Jimenez, sem dúvida, é um grande piloto. Pode, por que não, assumir a liderança. Janela se abrirá em 10 segundos. E aí, vamos saber a estratégia da Mercedes. A estratégia da BMW, já que o pega esse aí, ó, pega pela liderança. Mercedes versus BMW. Aberta a janela. Será que o Kaká vai marcar? Vai marcar o Verdonk? Vai entrar junto? Apostar aí na equipe. Um trabalho mais eficiente na troca dos pilotos, na troca... dos pneus, vamos ver. Ou vai ficar na pista para tentar na pista ganhar a posição. Você viu há pouco como o carro Mercedes está traseiro ali na entrada do miolo, né? Kaká encostou ali, estava razoavelmente atrás e de repente colou de novo. Kaká ficou colado ali. Vamos ver se tem condição de dar esse bote. Os pilotos que pegam a partir de agora, o cenário é completamente diferente. Por quê? Porque eles vão pegar um carro bem mais leve. Jimenez vai pegar um carro bem mais leve que o Kaká pegou. O Kaká iniciou a corrida. Então tem essa mudança aí, tem essa preocupação de quem pilota melhor com um carro mais pesado, quem consegue levar com um carro mais leve para segurar os pneus. Até que ponto os carros gastam pneu mais pesados? Se vale ficar mais tempo com esse pneu de início de prova. O Kaká mais rápido nas últimas 3 voltas. Corrida tá boa para BMW. É, lembrando que os pilotos vão trocar pneus. Ali quase, ó, já foi. Olha aí, vai para os boxes, o Kaká assume a liderança. Então a estratégia do Verdonk, entrar logo na abertura de janela. Vem aí o Guts. E agora a gente tem que saber... se o Kaká para na volta seguinte ou vai permanecer na pista. Lembrando que a janela fica aberta durante 10 minutos.
Fica claro que o carro da Mercedes entrou logo nos boxes porque os pneus já tinham acabado e tinham que entrar nesse momento. Aí vale saber o quanto o pneu tá funcionando ainda, né? Tá eficiente do carro do Kaká. Aí também vamos ver o comportamento desses pneus novos, porque os pneus podem estar novos, mas os freios já estão mais gastos e o comportamento pode ser diferente. Olha, de qualquer maneira, belo trabalho aí da Mercedes com a troca do Verdonk pelo Guts e a troca dos pneus. Um trabalho bem rápido. Agora ele vai ficar trancado ali atrás de um piloto mais atrasado. Ele pode perder tempo ali. Cadê o Kaká Bueno? Será que entra agora na volta seguinte? Dá mais uma volta pra, com pista livre, tentar tirar no relógio essa diferença. Tá aí o carro zero. Aí a equipe BMW Brasil com Kaká Bueno no cockpit. Já Sérgio Gimenez. E aí, o Wolff está chegando no Kaká. Olha aí a diferença. Exatamente o que a gente falava. E o tempo significativo ali na volta 13, né? Meio segundo. Nas últimas três voltas ele tirou praticamente um segundo. Essa comparação é com o carro do Wolff. Olha o Gimenez aí. Gimenez já prontinho. Kaká vem para os boxes. E agora é ficar de olho no carro 84. No carro do Verdonk, que agora tem o Guts no cockpit. Essa volta foi a única que o Kaká pegou com pista totalmente limpa. Então, resta saber se os pneus permitiram a ele fazer uma volta mais veloz do que as anteriores. Vamos lá, vamos acompanhar essa troca. Vai sair o Kaká, entrar o Sérgio Gimenez, troca dos pneus. E a expectativa do retorno da equipe BMW Brasil. Será que volta na frente da Mercedes do Guts? Carro no chão. Tá aí o carro 84. A briga pela liderança. Ih, perdeu tempo, hein? Volta bem atrás, ou não? Vai passar agora. Vai voltar na boa. Vamos ver, vai passar ali o carro 84. Será que volta na frente? Volta praticamente no mesmo lugar, né? Tá colado. Agora é a disputa ali do Guts com o Gimenez. Os dois com pneus novos. O pneu do Gimenez ainda em trabalho de aquecimento. O do Guts já tem uma volta. Isso pode fazer a diferença lá na frente, lá nas últimas voltas, nos últimos minutos de corrida. É, a gente analisar uma ligeira vantagem para o Guts em relação à entrada do Verdonk nos boxes. Então, e aí o... É o César Ramos, né? Na verdade, já deve ter trocado, né? O Vantor. Bom, foi, conseguiu voltar fora da pista. Quer saber se afetou a soalha, enfim. Porque ele deu um salto ali na área de escape. Tá aí o Vantor. Bom, aparentemente ele continua. Mas tá cheio de grama ali na frente. Isso aí pode afetar na temperatura do carro. É, a refrigeração. Infelizmente não mostrou o momento da troca. Eu fiquei curioso porque tava aquele buraco. Olha aí o Vantor com problemas. Passa na brita, empena tudo. Corta a grama. E volta pra pista já com o carro todo torto. Fiquei curioso com aquele buraco ali. Como foi a troca dos pilotos no áudio. É, o Wolff e o Batseng ainda não fizeram a troca de pilotos. Resta saber se os pneus do Mercedes do Wolff se desgastaram tanto quanto os do Verdonk e do Guts. Eles ainda não fizeram a troca de pilotos, ainda falta alguns minutos. E aí o Gimenez tentando tirar essa diferença para encostar no... Aí o Kaká. Trabalho bem realizado, bem feito. Faltou pouquinho, né? Kaká. Mas sem dúvida, a corrida mais competitiva do carro do time brasileiro até esse momento da temporada. Ninguém esperava, né, um rendimento desse da BMW, porque os testes, né, os treinos de sexta-feira
não foram animadores. Problema sério ali no desgaste do pneu. E, ó, o carro número 1 tá voltando. Vai, de repente, para limpar aí, ó, essa grama toda que tá ali na frente, que pode superaquecer o motor. Janela daqui a pouquinho vai fechar, hein? Daqui a pouquinho é o fechamento aí da janela. É, falta 1 minuto e meio. Mais uma... É menos de uma volta. A volta durando aí 2 minutos. Olha lá, refrigeração. Aí, fazendo um trabalho de jardinagem ali a equipe do... do Audi número 1. Tem que limpar, tem que tirar essa grama aí. Agora tem que ver se a temperatura já não atingiu um nível fatal pro motor. A equipe manda ele ir embora. Saindo fumaça por tudo quanto é lado ali. A equipe libera o Audi número 1, tá na pista de novo. É, vamos ver se ele andando de novo, se ele com ar limpo agora, que eles fizeram ali, tiraram aquela grama ali, se a temperatura do motor volta ao normal. São as emoções do Mundial de Gran Turismo na tela do Canal Campeão. Tá aí a troca agora do Wolff pelo Stolz. Carro que estava na liderança da corrida, só que sem parar, né? Olha, o Gimenez está fazendo os melhores trechos do carro brasileiro na prova. Já está encostando aí. Já chega a imagem, já está encostando com pneus novos. Rende mais o carro do Gimenez. Agora vai ser aquele drama que o Kaká viveu de tentar ultrapassagem no miolo, já que na reta o carro da Mercedes é mais veloz. É, pneu novo, carro mais leve. E o Gimenez se aproximando ali na briga pela liderança com o Guts. ...25 minutos para terminar a corrida. É, por outro lado, atrás do Gimenez está o Baumann, com outro carro da BMW, BMW 76. Ele fez os dois melhores trechos da corrida, dos setores 2 e 3. Fez o tempo de 2:00.132. Aí o Stolz já de volta. O Mercedes número 86. Bem, aí restabelecido a verdade da prova. O Guts aí com 972 milésimos de vantagem para o Gimenez. Com o Palma na terceira posição, 11 segundos e 1 atrás do líder. Olha aí o Haas sofrendo pressão, hein? Voltamos com imagens do Gimenez, BMW Brasil. Segunda posição para a equipe brasileira com o Sérgio Gimenez no cockpit. Tenta tirar a diferença para o Guts. O cenário é o mesmo que o Kaká Bueno entregou com o Verdonk. Hoje já tivemos a vitória de Felipe Nasser na GP2. Seria muito legal, de repente, uma vitória aí do Kaká e do Sérgio Gimenez com a equipe brasileira. Pra cima dele, Gimenez! E errou! Assume a liderança! A liderança da equipe brasileira! Sérgio Gimenez assume a ponta na prova! Errou e feio, Guts! Pisou na grama. E a BMW assume a liderança na corrida. Agora é tentar abrir. Não será tarefa fácil, porque é uma pista com muitas retas. E o carro da Mercedes está rendendo mais no retão. Vamos ver o que faz o Gimenez. O cenário muda. O cenário muda. Gimenez agora é o líder. Olha, não é querer puxar a sardinha pro lado da equipe brasileira, mas eu, se fosse o Guedes, ficava quietinho na segunda posição, porque ele vai somando pontos importantíssimos pro campeonato, nessa corrida que vale mais pontos, porque o Prodsic e o Blikmolen, que são os vice-líderes do campeonato, já estão fora da prova. O piloto não pensa nisso, né? O piloto quer ganhar a corrida, tá aí, ó. O René Muniz fora. É, René Muniz fora, mas já que ele errou, saiu da pista, quase... Quer dizer, quase não chegou a comprometer ali o carro, mas, logicamente, numa eventual disputa,
ele não pode também colocar tudo a perder. Vamos ver aí como é que vai se comportar o Guts, também de saber se afetou o carro, como aconteceu no caso do Vantor. Olha, janela fechada, informação de janela fechada e bandeira amarela. Parece uma bandeira amarela localizada, tá aí, ó. Saiu com os quatro pneus o Guts. E o Giménez não pensou duas vezes, foi pra cima e assumiu a liderança da prova. Exatamente naquela curva de acesso à reta dos boxes, quando o Verdon tinha problemas de estabilidade antes da troca de pilotos e de pneus. Vinha tendo dificuldade naquele ponto e justamente as curvas de média e alta velocidade são um ponto forte do carro do time Brasil BMW. E a gente viu ali a quantidade de brita que tem na pista. Alguém passeou ali fora da pista e levou muita brita. A diferença é de 2 segundos. Está abrindo Sérgio Giménez. Está aumentando, ampliando a diferença. E aí o Guedes acabou respondendo aquela tua pergunta, né, Daniel? Quando da troca de pilotos, se quem era melhor, o Guedes ou o Giménez aí para vencer a prova. Acabou que o Guedes fez besteira. Eu e o Giménez aproveitou muito bem. Já estava diminuindo a diferença, mas aproveitou muito bem para assumir a liderança. É, mas ele saiu da frente do Giménez, porque tem aquela história, chegar uma coisa, passar é outra. Então, exatamente. É difícil fazer ultrapassagem, principalmente quando o carro não responde tanto na reta. Então o Guts saindo, fez um favor ali para o Giménez, que assumiu a liderança na corrida. A liderança é do Brasil, equipe brasileira, BMW Brasil, piloto brasileiro, Sérgio Giménez. Ontem já foi a vitória do César Ramos. Hoje, mais cedo, Felipe Nasser venceu na GP2. Quem sabe daqui a pouquinho mais uma vitória brasileira. É, e também no Japão, o João Paulo de Oliveira venceu. E é o líder do campeonato. A diferença está muito grande aí da Mercedes para a BMW. Na segunda posição também, ó. Do segundo para o terceiro na disputa. E ali o Guts para o Baumann. Só completando a informação, Daniel. Ele venceu na Super Fórmula, que é a antiga Fórmula Nippon, no Japão. De onde veio o André Lotterer, né, que nesse fim de semana estreia na Fórmula 1 na Caterham. Domingão tá animado, hein? Quem sabe Felipe Massa daqui a pouquinho também aprontando. É, a pista positivamente. A pista tá seca nesse momento na Bélgica, o que é bom para Williams, já que quando chove os pneus da Williams não atingem a temperatura ideal. E isso o Felipe Massa estava reclamando depois da classificação, ele vai largar apenas na nona posição. Aí o Baumann passando na terceira posição, o Giménez lidera, o Guts na segunda colocação, o Baumann em terceiro, BMW em primeiro, Mercedes em segundo, BMW em terceiro, Audi em quarto. Menos de 20 minutos para terminar a corrida. Só lembrando que no Sport TV você acompanha o Grande Prêmio da Bélgica de Fórmula 1. Horário alternativo, domingão, 10 da noite, no Sport TV 2. Vem aí o Mundial de Judô a partir dessa madrugada, 2 da manhã. As eliminatórias, 8 da manhã, as finais. Mundial de Judô, Mundial da Rússia. E aí o Sérgio Giménez recebeu o trabalho feito ali do Kaká. Assumiu a liderança, a dupla Kaká Bueno, Sérgio Giménez na ponta da segunda corrida, que é a mais importante. A primeira corrida, ela é chamada de corrida classificatória. Eu não entendo muito por quê, porque é o mesmo número de pontos em jogo, o mesmo tempo de duração, melhor dizendo, o ponto é um pouco reduzido. Então a corrida de domingo, a segunda corrida é a mais importante. Mas por exemplo, na GP2 são duas corridas, a segunda tem pontuação menor porque ela tem duração menor. Nesse caso não, é a mesma duração a corrida de sábado, a corrida de domingo, mas a corrida de domingo tem uma pontuação maior. O vencedor, para você ter uma ideia, o vencedor da corrida de sábado ganha 6 pontos.
O vencedor da corrida de domingo ganha 25. E aquela coisa, a classificação da corrida de sábado determina justamente as posições... Chamada de corrida de classificação. Exatamente, né? Determina as posições de largada da corrida principal de domingo. Vamos dizer, o sábado é um esquenta, né, para o domingo. 17 minutos para terminar a prova. BMW liderando, BMW Brasil. Agora, o carro 76 está diminuindo essa diferença. O Bowman, você vê, sempre mais de um segundo por volta, quase dois até, mais rápido que o Gimenez. Então, o interessante seria... Mas ele tem um obstáculo ainda pela frente, né? Exatamente. O interessante para o Gimenez seria o Guts dificultar essa ultrapassagem. Mas aí o Bowman vai passar pelo mesmo problema, que é o rendimento nas retas. Ele chega com facilidade no miolo, mas nas retas ele vai... Você vê, a melhor volta da prova do Bowman, 2.00.132 na 16ª passagem. Mas o Bowman vai passar o mesmo problema que passou o Gimenez e o Kaká. Passaram o Gimenez e o Kaká, tentaram a ultrapassagem nas retas, o que é difícil. Veja como no miolo ele chega muito rápido. Já chegou, já está ali de novo colado. Agora a gente tem que torcer aí para o Guts não errar de novo. Ih, rapaz, olha aí, vem para passar o Bowman, hein? Vem para fazer a ultrapassagem sem problemas. Por dentro ele ganha posição. Assume a segunda colocação da prova. Assume a segunda posição da prova e agora tem caminho livre para chegar no Gimenez. 16 Olha, minutos. É muito ruim essa ultrapassagem ter acontecido agora para o Gimenez. Meu carro fora da pista, carro do Ibrahim. Mas é muito ruim que tenha acontecido isso para o Gimenez logo. Porque ele vai ter 16 voltas. Se ele está tirando mais de um segundo por volta e ele está tão perto assim, menos de 5 segundos, a tendência é ele encostar rapidamente e ter tempo para planejar uma ultrapassagem. E aí são carros iguais. Aí o carro número 4 do Lisowski. Aquele trecho ali, pista muito suja. 15 minutos e 42 segundos para o Gimenez segurar uma pressão que promete chegar com muita força. Aí o Stolz com o Latifi. Vamos ficar de olho no relógio, na aproximação do Bowman. Imagem recuperada, o que aconteceu aí? Vamos ver. É ali o mecânico com duas rodas ao mesmo tempo. A super câmera lenta, a troca dos pilotos. Bom, até agora não... Vamos chamar de imagem artística, né? Já que aquela câmera, super câmera lenta, né? Não deu nenhum tipo de problema aí, repetição. Tá faltando um pneu ali, agora que a gente tá vendo. Acabou de tirar um, agora vem outro. Agora veio outro. Tá tão lento que se irritou ali. Satisfeito não. Menos de 15. Cadê o Pega lá na frente? Cadê o Pega? Cadê o Gimenez? Cadê o Gimenez? ...14h30 para terminar a prova. O Pega do momento é esse aí, ó. A disputa na pista. O Vantor tá atrasado, né? É o Vantor ali tá atrasado. Você curtindo o Mundial de Gran Turismo na tela do Sport TV no Domingo Veloz. Sport TV já transmitiu GP3, GP2, Porsche Super Cup e agora com o Mundial de Gran Turismo. Ainda hoje em horário alternativo, Fórmula 1, 10 da noite, horário de Brasília no Sport TV 2. Passou o Gimenez e agora passa o Bowman. A diferença ainda é confortável. Você vê como o Bowman já abriu em relação ao Guts. Tem 13 minutos para tentar manter essa diferença. No relógio, o Bowman mais rápido que o Gimenez. Esse aí é o Düsseldorf. E aí o Gimenez, olha, a comparação é assustadora, hein? O carro 76 do Bowman, um
segundo, 0.2 na última volta, 0.4 na volta 21 e 1.2 na volta 20. Ou seja, tirou quase 3 segundos nas últimas 3 voltas. É, e naquela que ele tirou 4 décimos, foi a que ele fez a ultrapassagem. Ou seja, sejamos honestos, vai ser muito difícil para o Gimenez sustentar essa liderança. Só se o pneu do Bauman pode acabar também, né? O pneu do Bauman pode acabar e aí ele ter usado demais para tentar essa ultrapassagem. Belo bigode ali do... do Austin Bezerra. É. Cultivado há décadas. 1.8 a diferença. Situação delicada para a equipe BMW Brasil. Para o Sérgio Gimenez, que já está olhando ali, já sente a presença do adversário no retrovisor. Sabe que vai ter que lutar muito pela posição. 12 minutos, sem dúvida, vão se arrastar para o Gimenez. Esses 12 minutos aí vão demorar umas 3 horas para o Gimenez. Olha o Kaká, na expectativa. Na expectativa o Kaká Bueno. 1.5 a diferença, cai 3 décimos na marcação da última volta. Onze minutos para terminar. Aí o carro zero, o carro do Brasil que está liderando. Hoje já curtimos a vitória de Felipe Nasser. Felipe Nasser vencendo na GP2, diminuindo a diferença para o Palmer na briga pelo campeonato, restando 3 etapas para terminar, ou seja, 6 corridas. Você que está acordando agora, já ligado no Sport TV, curtindo a velocidade do Mingão, só começando aqui no canal Campeão. É, resta saber se quando o Bauman chegar, ele vai ter pneus para atacar o Gimenez, porque ele vem imprimindo um ritmo muito mais forte, vem atacando muito mais as curvas, vem gastando mais os freios. Vamos ver se o Gimenez conseguiu poupar, se ele tem reserva para resistir a um ataque. E a gente viu ali que o Bauman tirou 1.1 segundo na última volta. 1.1 segundo, tá caindo. O Gimenez vai lutar e muito pela primeira posição. Não será tarefa fácil, não será tarefa fácil. Dominik Bauman está chegando, vai se aproximando, é briga pela vitória. Vamos para os 10 minutos finais e a diferença é de 0,6. A diferença é de 0,6. Já deu uma saída ali, já botou, olha, 2 rodas depois da zebra o Bauman. Pode ser sinal de desgaste de pneu. A gente viu ali pelas luzes, na lanterna ali, na parte traseira, como tá freando mais tarde o Bauman. Quando freia mais tarde, tem que forçar mais, tem que segurar mais. Isso desgasta pneu. Isso faz pneu ir embora. Chegou o Bauman. Agora é com vocês, Gimenez. Segura, meu garoto. Vai com tudo. Vem pressão daquelas aí pra cima do carro brasileiro. Pelo ritmo, se o Gimenez segurar isso aí, será um herói, hein? Pelo ritmo do Bauman, se o Gimenez conseguir segurar a primeira posição, tem que levar o bicho dobrado. Você viu como o Bauman ataca mais a zebra do que o Gimenez? Solta o tempo, 0-3. 0-3 a diferença. Situação delicada para a equipe brasileira. Situação delicada para o Gimenez. Oito minutos para terminar.
aí a dupla Jimenez e Cacá Bueno. Principalmente... E aí, como diz, né, o pai do Cacá Bueno, o Jimenez vive um drama nesse momento. Grande Galvão Bueno, apaixonado também por velocidade. Nessa reta dos boxes, o Jimenez está contornando bem naquela curva de acesso à reta. Por enquanto, ele não deu oportunidade pro Bowman arriscar no fim da reta. É porque o Jimenez está fazendo o traçado certinho, né? O Jimenez não dá um espaço pro Bowman. É, na última volta ele até aumentou de 0,3 para 0,4. 7 minutos. 7 minutos para terminar a corrida. É briga pela primeira posição. A BMW Brasil brigando pela primeira vitória na temporada. Na corrida mais importante do final de semana, corrida que vale 25 pontos. Agora o Jimenez só precisa tomar cuidado que o Bowman está indo com tanta sede ao pote que a cada freada dá a impressão que ele vai dar uma pancada na traseira do Jimenez. Só não pode sobrar para os dois, né? Vamos ver. Olha aí a diferença de novo no relógio, sempre mais rápido o Bowman. Na última volta ele marcou 0,2, mais rápido que o brasileiro. Quase um segundo na volta 24, mais de um segundo na volta 23. E no visual é essa diferença, não tem diferença. E o Jimenez segurando essa pressão toda. Essa curva é fundamental, é a que dá acesso a reta dos boxes. O Jimenez tem que contornar certinho para sair bem lançado e não permitir o ataque. Novamente ele contornou bem. E aí sai com uma margem de segurança para não sofrer tanta pressão no retão. Vamos entrar nos 5 minutos finais, momento importante da prova. ...0,3 é a diferença no relógio. Você vê como o Bowman passou até em cima da área de cimento, além da zebra. Para quem esperava um domínio da Mercedes, da Audi nesse final de semana, viu a BMW dominar na prova de domingo. E a expectativa para a vitória da BMW Brasil, com Cacá Bueno e Sérgio Jimenez. Também tem aquela história, Daniel, ele, nesse ritmo, o Bowman está perdendo pressão aerodinâmica porque ele está justamente atrás do Jimenez e com isso desgasta mais o pneu. É, o pneu do Bowman é eterno, né? Vai acabar, vai ter hora que vai acabar. O do Jimenez também. Mas aí fica mais difícil tracionar para uma ultrapassagem. Menos de 5 minutos para terminar a prova. Tá embutido, tá enchendo o retrovisor do Jimenez. O Dominic Bowman. Há uma estilingada ali o brasileiro. No miolo, o carro dele responde melhor. Tá fazendo a curva com todo o cuidado do mundo. Traçado certinho para não dar espaço. Tá aí o Cacá Bueno segurando na emoção. Do lado de fora deve ser mais difícil para o piloto, né? Ficar só na torcida. No relógio marcando 0,3. 4 minutos eternos para o Sérgio Jimenez. 4 minutos que vão demorar e muito. Com essa pressão toda do Bowman, fungando no cangote do brasileiro. Já mostra o bico do carro para tentar retardar a freada e ganhar a posição. Acho que foi o primeiro ataque mais contundente ali do Bowman. Ele também tenta perturbar para tentar induzir o Jimenez ao erro, mas por enquanto o Jimenez muito frio. Tá focado o Jimenez, tá focado, tá tudo certinho. Sem dar espaço pro adversário. Menos de 2 voltas, hein? Esse tempo aí, menos de 2 voltas. Deu uma saída ali o Jimenez, hein? Deu uma saída, mas segurou. Conseguiu segurar. Fiquei com a impressão de que ele deu uma traseirada ali, pouca, mas deu.
Tá, o Kaká tão acostumado às vitórias aqui na nossa Stock Car, em outras categorias, campeão sul-americano de turismo. Mas eu tenho certeza que essa vitória ele tá querendo. Olha aí, lado a lado, passa, faz a ultrapassagem. Faz a ultrapassagem. Faz a ultrapassagem, o Bauman. Parece com problema, hein? Ele abriu muito rápido. É, e ficou ali o Gimenez, vamos ver. Parece que tá rendendo de novo o Gimenez. E aguardar a repetição. Ah, que pena. Perde a primeira posição o Gimenez. A segunda colocação também é um grande resultado, hein? É, eu dizia do Kaká Bueno, estou acostumado às vitórias aqui na Stock Car e do campeão sul-americano de turismo também. Ele queria muito essa vitória, já que nunca escondeu que desejava disputar um campeonato de âmbito internacional, âmbito mundial, na verdade. Então, seria uma vitória muito importante, mas ainda restam 2 minutos, né? Pode acontecer alguma coisa. De qualquer maneira, é o melhor resultado da equipe brasileira. 1.3 a vantagem do Dominic Bauman, que deve aumentar. Abre a última volta, que pena, hein? Menos de 2 voltas para o final, Gimenez perdeu a primeira posição. Vamos ver o que aconteceu. Imagem colocada ali no carro do Gimenez, só mostra ali o momento em que o Bauman pula na frente do Gimenez. Se o Kaká nem pisca. É, o Kaká tá assim com um semblante do que não tá acreditando. É, vamos ver vitória que o Gimenez tão perto da vitória e acabou não chegando. É, vamos ver o que o Gimenez depois explica, né? Se houve algum erro ou se teve algum problema na mudança de marcha, porque de repente ele praticamente parou. É a última volta. Vem aí Dominic Bauman para vencer com o Jäger. Uma dupla que ninguém apostava muito no início da prova. Vem para os últimos metros. 5.922 metros da pista da Eslováquia. E um segundo lugar fantástico para a equipe brasileira. Para o Kaká Bueno e para o Sérgio Gimenez. Aí o número 2 do Rene Haas e do Enzo Witt. É, de qualquer maneira, o Kaká e o Gimenez pulam para a terceira posição no campeonato. 1.2 a diferença. Vem para receber a bandeirada Dominic Bauman. E uma vitória justa, né, do Dominic Bauman e do Jäger. Construíram essa vitória, passando pela Mercedes, depois encarando a BMW do Brasil. E ele vem para a bandeirada, vitória dele, do Bauman e também do Jäger. Segunda posição para a BMW Brasil, de Kaká Bueno e Sérgio Gimenez. Grande resultado da equipe brasileira. Vem para completar na terceira posição. Olha, o Audi, é o Goetz, número 2, o Audi número 2. E na quarta posição, a Mercedes. É, o Goetz perdeu na última volta pro Haas. Realmente desgastaram os pneus do Goetz. Vitória, portanto, de Dominic Bauman e Thomas Jäger. Repito, belo resultado do Gimenez e do Kaká. É, ficou aquele gostinho de quero mais porque a vitória esteve muito próxima. Mas, de qualquer maneira, é uma pista que não se esperava um rendimento assim do carro da BMW. Acabou que foi uma surpresa, porque é uma pista de alta velocidade. De qualquer maneira, um excelente resultado para o time brasileiro. O melhor resultado até hoje da equipe brasileira. Vamos ver aí a sequência do campeonato. Repito, o Kaká e o Gimenez na terceira posição no campeonato, que é muito bom. Mas, quem sabe a vitória não chega aí nas próximas provas. Aí o Kaká Bueno e o Sérgio Gimenez completando na segunda posição. É, de qualquer maneira, era até esperado que o Bauman fizesse a ultrapassagem, já que o ritmo dele era muito mais forte
desde a troca de pilotos e de pneus. Ele estava quase 12 segundos atrás do Guts, então na liderança o Gimenez estava encostado no Guts. Estava 12 segundos atrás, ele tirou essa diferença com muita facilidade. O Gimenez resistiu até quase o fim. Vamos ver depois o que ele explica ali em relação àquele momento ali na penúltima volta. O que, que aconteceu, se houve algum problema no carro, se, enfim, se houve algum erro ou se foi mesmo uma tentativa realmente de ultrapassagem do Bauman. Muito bem, portanto, vitória de Dominic Bauman e Thomas Jäger nessa que foi a quarta etapa da temporada 2014, a quarta rodada dupla, mas essa corrida é a mais importante, com a pontuação maior. É a grande corrida do final de semana. Kaká Bueno e Gimenez na segunda posição. Thomas Jäger e Dominic Bauman. Tá aí o time vencedor. Encontro, né, com um companheiro, momento importante, trabalho em equipe nessa categoria. Comemoração do Jäger com o Bauman. O piloto que chega tem aquele sentimento, sei lá, mas fica mais emocionante para quem cruza a linha de chegada, né? Com certeza, Daniel. Não é mais importante, mas, sei lá, o cara chega mais emocionado. Ele tá no calor ali da disputa, né? Acabou de cruzar a linha de chegada, fez um grande... Um grande resultado. Muito bem, realmente. O Bauman nesse final da prova, o Jäger ali também parabeniza. Repito, hoje foi o melhor desempenho, né, da equipe brasileira da BMW Brasil. Dominic Bauman, Thomas Jäger, explain to us, please. You started 90th in the grid, you win the race. Olha aí, John Watson, ex-piloto de Fórmula 1, entrevistando. I think we were P6 or P5 something. Then again, our pit crew made a perfect job at a stop, and then Dominic, he was just the fastest again, 1 second faster than the cars in front of him every lap, and so this was possible today for us, and it's, we are all very happy after the bad Saturday yesterday that we are on the top. Dominic, two great overtakes first. O Jäger elogiando muito o desempenho do Bauman, lembrando que ele foi o piloto mais rápido da pista, mais uma vez. Because it suddenly you were much, much quicker. I don't know what happened. So I tried it sometimes on the inside, on corner number 6, and it didn't work. So I thought, okay, I have to do something else because I'm quicker. And then it was just a decision from half a second. Okay, I go on the outside and try to stay on his side. And then next corner is the left corner, and so it worked, and it's just perfect. Yeah, it's great. Now during the commentary, we're trying to work out why is your BMW so much quicker, or appears to be so much quicker than the other BMWs in the field. I put it down to brilliant drives, but was it something secret in the car? I don't know which tires they used. We used new tires, so I don't know, because we were not on Q3. And that could be a reason. The other reason, I don't know, we had a really perfect car. We had a damaged car on Q1 and Q2, and I couldn't give my best in the qualifying, but now everything was repaired, and I really like the track. So we have been here 2 weeks ago, the German Championship, so just everything came together, and brilliant job from everyone in the team. Well done, Thomas. Well done, Dominic. Fantastic to see two young chargers winning a race. Já usados e ele com os novos. E que ele realmente se recuperou depois de ter danificado o carro nos treinos. Conseguiram aí uma grande recuperação, realmente uma grande vitória do Jäger e do Bauman. Fica o gostinho realmente de quero mais, né? Depois desse segundo lugar, mas um excelente trabalho tanto do Kaká como do Gimenez. Como você disse, Daniel, no início da transmissão, os treinos livres foram tão complicados para o time brasileiro. Estava lá atrás, uma corrida complicadíssima de recuperação, houve problemas de motor
no carro do Kaká e do Jimenez antes da corrida de ontem, tanto que eles largaram do box por causa disso, detectaram o problema a tempo, conseguiram partir para a sétima posição. Está aí, tá aí os brasileiros. Yes, no, it's a great race in the start. The peloton's a little bit crazy. I just wait and going second, a good pace, and Jimenez make a good job. We qualifying in 21. We have a lot of problems in qualifying, and the team work very well. The cars go fast in today, but the problem, the full problem, the last two laps, not first to win, but we're happy. Kaká dizendo que está feliz com o resultado. Realmente, o fim de semana começou difícil, mas que o piloto estava louco no início da prova, ele aproveitou. Much quicker. We need to find why, but we did, as Kaká said, we did very good job. We changed engine before the race, and everything was difficult for us, and we did P7, P2, was very good. Shame we lost the win, because a fuel had a fuel problem, but it's okay. Anyway, you brought a sunshine into the pits. Thank you very much. Jimenez well dizendo que realmente houve a troca do motor, que isso acabou atrapalhando a equipe, mas que o sétima posição e o segundo lugar na prova de hoje foram bons resultados. Ficou o gostinho da vitória, mas que no final não dava para resistir realmente. O carro do Bowman estava mais veloz. Muito bem, tá aí o carro número zero, carro do Brasil. Lembrando que o resultado foi bom. Valeu, Kaká, valeu, Jimenez e o César Ramos, que venceu a prova de ontem. Agradecendo ao Fred Sabino e, claro, você em todo o Brasil. Acompanhamos a prova do Mundial de Gran Turismo, a quarta etapa da temporada. Te vejo na próxima. Sport TV, o canal campeão. Yeah, I got a good run for the start. I was really in front and then